muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o João Rezende, consultor imobiliário aqui na cidade de Indaiatuba. E mais uma vez eu estou aqui hoje no condomínio Vila Helvética. Vim trazer mais uma casa aqui para vocês. Dessa vez uma casa sobradada, tá? Contendo 4 suítes também, sendo uma no piso inferior e 3 no piso superior. Só essa casa ela vai ser vendida no modelo de porteira fechada, tá bom? Então nós vamos ter aqui vários itens de decoração, elétricos que vão ficar na casa. Vou mostrar aqui para vocês tudo o que tem nesse imóvel, que realmente é muito bonito. Já contamos aqui com uma garagem para 4 veículos, sendo 2 cobertas, 2 descobertas. Essa casa ela fica no final de rua, tá? Então o acesso a ela aqui é bem restrito. Nós temos aqui bem na frente de uma rotatória aqui na frente da casa. Então realmente quem vem aqui é o pessoal que vem para fazer uma visita ou que mora aqui nessa região. Então fica uma região muito tranquila, muito fácil acesso e muito seguro aqui também esse condomínio, porque ele conta com portaria 24 horas, segurança armada. Estamos a 5 minutinhos da área central da cidade, 15 minutos do aeroporto de Viracopos, todo acesso à rodovia, tudo muito simples. Eu vou apresentar um pouquinho mais aqui do imóvel para vocês, começando aqui pelo jardim. Pessoal, essa casa ela tem um elemento aqui na frente que me chamou muito a atenção. Eu vou chegar devagarzinho aqui para tentar mostrar para vocês. Foi feito um aquário aqui, ó, na entrada da casa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui. Olha que coisa mais linda isso aqui, pessoal. Aqui nós temos, ele vem desde lá, passa por aqui, e aqui embaixo nós temos uma área aqui que é uma ponte falsa, onde eles se escondem aqui embaixo e vem aqui para esse outro lado. Mas dá uma olhada que interessante isso aqui, pessoal, que coisa mais linda, esses peixes aqui na entrada da casa. E seguindo agora, nós temos aqui a entrada mesmo da casa. Logo aqui na entrada nós temos uma porta pivotante, madeira maciça. Essa casa tem vários elementos em madeira de demolição, são muito bonitos, tá? Todo o piso aqui em porcelanato. Vamos lá conhecer um pouquinho mais. Entrando aqui, nós já temos um belo de um aparador, já com toda uma decoração. Acesso aqui à sala de estar, bem bonita também, bem ampla, uma casa muito arejada. Um jardim aqui dentro da casa também. Por essa parte aqui as cortinas sobem, para você trazer luz aqui para dentro da casa. Temos porta de vidro aqui nessa lateral também, que dá acesso ao corredor lateral que vai lá para a área de lazer da casa. Olha que bonito, todos os detalhes em papel de parede, ar-condicionado já instalado, conta também com aquecimento solar. Outro detalhe que eu gostei muito daqui, pessoal, dá uma olhada nesse lavabo todo em ônix, essa pedra translúcida. Olha que coisa mais linda, pessoal. Realmente é um imóvel muito bem decorado. Um imóvel que você vê que foi feito com muito carinho, realmente, em cada detalhezinho. Saindo aqui da nossa sala de estar, nós vamos aqui para a nossa sala de jantar. Olha a amplitude que traz isso aqui. Toda essa casa ela é repleta de portas de vidro para integrar todos os ambientes. Deixar tudo muito clarinho, muito bonito. Olha que bacana, pessoal. À nossa esquerda nós vamos ter a cozinha. Tem uma bela de uma ilha aqui, por sinal. Já com coifa. Toda a parte de armário, vidros refleta. Bancada, armário de cozinha. Desse outro lado aqui também já temos os armários, temos o forno elétrico. Que bacana. Vou dar uma voltinha aqui. Vou dar uma outra perspectiva para vocês. Integrado aqui a cozinha, nós temos a área de serviço. Área de serviço de bom tamanho também. E junto aqui nós temos uma despensa de ótimo tamanho também. Toda completinha de armários, ó. É o teto. Eu gosto bastante, pessoal. Todas as portas celeiro,
tudo em madeira maciça, madeira de demolição. Qualidade maravilhosa. Vou mostrar um pouquinho mais aqui para vocês dessa área externa aqui. Como eu disse, ó, tudo aqui é em porta de vidro. Aqui atrás dessa cortina, nós vamos dar a volta, mas nós temos um espaço ali integrado à cozinha para tomar um café da manhã, ficar ali naquele espaço. Vou mostrar a hortinha que eles têm aqui também. Do nosso lado direito, nós temos aqui um espacinho zen, bem bacana. Um pergolado coberto aqui. Nessa porta aqui nós temos uma suíte aqui no piso térreo. Não vou entrar ali agora porque o filho do proprietário está ali. Nos recebeu aqui com o maior carinho, mas ele está alojado ali nesse quarto. Não vou entrar, mas é uma suíte aqui no piso inferior. Tá? Aqui integrado nós temos a área gourmet. E olha o cuidado, pessoal. Toda a mobília já, tudo em madeira de lei, tudo em madeira rústica. Nós temos aqui na parte de gourmet geladeira, churrasqueira, forno de pizza, fogão. Olha que legal, tá montadinho realmente. Toda a parte de marcenaria também. Olha que bonito. E tudo em vidro. Aqui dá acesso lá na garagem, onde eu mostrei aquela hora para vocês. Temos uma piscina aqui, já com a hidro lá em cima. Piscina aquecida também. Dando seguimento aqui naquela área que eu falei para vocês, aqui da parte de fora. A vista daqui para dentro. Integrado com a cozinha aqui, ó. Tem esse espacinho aqui que eles usam para tomar um café da manhã, ficar nesse espaço. E aqui, ó, como é vidro, tem uma porta de acesso. Você entra aqui também, já estamos na sala de jantar. Integrada aqui a sala de estar. Vou mostrar um pouquinho para vocês agora. Lá da parte superior da sala, da parte íntima da casa. Mas antes, dá uma olhadinha que detalhe bonito. Ó. Tudo em pedra. São vários elementos que tem na casa. São realmente muito bonitos. Vamos lá então. Subindo, nós temos aqui toda a escada em madeira de lei também. Com o pé direito bem alto, com um lustre bem bonito também. Uma parte aqui em vidro para trazer bastante luz para dentro da cidade, da casa. E vamos chegando aqui no piso superior. Aqui nessa parte, pessoal, nós temos três suítes, tá? Vou mostrar elas aqui para vocês. Essa aqui seria a primeira suíte. Toda recheada de armários também. Se tiver algum barulho aí, pessoal, nós estamos com uma obra aqui na casa do lado, tá? Se incomodem não, por favor. Outro detalhe que foi pedido para ser mencionado aqui no vídeo. Está sendo feita a substituição desse papel de parede, tá? Sendo retirado, vai ser feita uma pintura nessa parede aqui também. Banheiro todo com roldana também. Box estilo celeiro. É uma casa realmente, pessoal, montada, prontinha. Os proprietários moram aqui, né? Então tem um cuidado, tem todo um carinho com a casa. Aqui a suíte número 2. Toda decoradinha pro filhão. Os armários aqui, todos com vidro reflecto, bem bonito, painel aqui para o milhão. Nossa, vou mostrar o banheiro aqui da suíte. E saindo agora aqui, eu vou levar vocês à suíte principal. Como eu disse, pessoal, todas as portas, todos os quartos, todos os cômodos, tudo em madeira maciça, tá? Muito bonito mesmo isso aqui, pessoal. Você vê isso aqui? Olha o tamanho desse quarto. Quarto super generoso.
bem bacana, já conta aqui com cabeceira, criados mudos, super espaçoso. Já tem aqui também, como eu disse, ó, as roldanas da porta celeiro, ar-condicionado instalado, aquecimento solar, painel para TV, um banheirão aqui também, ó, bem bonito. E para as mulheres, eu ainda tenho mais um detalhezinho aqui. Essa porta aqui, toda em vidro aqui também, é o closet da esposa. Olha que closet generoso, pessoal. Não acabou ainda não, tem mais pra cá. Closet muito grande, muito bem arrumado. Closet com espaço maravilhoso. Já conta aqui também com a penteadeira, um espaço aqui para se maquiar, guardar as joias. Olha que lugar legal. E esse aqui é só o da esposa, tá? Aqui ao lado aqui nós temos o do esposo também. São dois closets aqui individuais, um para cada um. Olha que bacana. Aqui na parte de fora, saindo aqui na sacada, nós ainda temos aqui, ó, saindo da suíte principal, nós temos esse terraço aqui. Você tem toda essa vista aqui da cidade de Indaiatuba. Imagina você aqui no final de tarde, tranquilo. Essa é a vista que você vai ter aqui, pessoal. Hoje nós estamos com um pouquinho nublado, mas olha que bonito. Essa é a vista da sacada aqui da suíte principal. Aqui do outro lado, saindo aqui, a outra suíte, aquela primeira que a gente viu, nós temos mais um espaço aqui fora também, que é mais uma sacada, tá? Com essa vista aqui também. E desse lado nós temos aqui ainda um ofurô instalado aqui em cima. Olha só, entrar aqui, ó, aqui no ofurô, essa paisagem aqui, super legal, né? Pessoal, todos os informativos dessa casa, sobre tamanho do terreno, tamanho de construção, valor de IPTU, valor de condomínio, meu telefone de contato, vão estar aqui no rodapé do vídeo, no descritivo. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse imóvel. Fico à disposição. Se quiserem marcar uma visita, vim conhecer pessoalmente esse condomínio que é realmente maravilhoso, fico inteiro à disposição. É só me chamar aqui ou no WhatsApp, que vai ter o número aí também. Espero vocês. Fiquem todos com Deus e até uma próxima.